tudo bem? Bom dia! Bem-vindos para mais um vídeo. Hoje vou decorar a minha lareira para o Natal e umas coisinhas mais. Se quiserem ver o que é que eu vou fazer, não saiam daí. Agora vou decorar então aqui um pouco a minha lareira para dar assim um ar de Natal, porque o Natal está aí à porta e eu ainda não fiz nada, só fiz a casinha de Natal que vocês viram, inclusive está ali, e uma casinha de presépio, mas essa eu não gravei o vídeo. Eu fiz esta casinha de Natal com pacotes de leite, ficou bem gira. Se vocês não viram o vídeo podem ver, que está o passo a passo, como é que eu fiz. E este ano, para o presépio, eu fiz este estábulo, celeiro. Ainda falta terminar, ainda falta fazer aqui uma cerca. Pintar, eu acho que vou pintar de castanho e dar um acabamento aqui no telhado. Não sei se vou colocar palha ou serrinho, depois vou ver. Mas isso depois vocês vão ver no vídeo do presépio. O que eu tenho aqui em casa para poder usar, porque eu não comprei nada, nem sou muito de comprar aquelas coisas, aqueles enfeites, porque essas coisas são caras, depois no próximo ano ficam fora de moda, enfim. Eu uso mais coisas naturais, aquilo que eu já tenho em casa de vários anos. Eu tenho aqui pinhas pequeninas, tenho aqui umas pinhas maiores, que estas estão pintadas. Esta talvez dê, mas estas se calhar são um pouco grandes. Ou não, depois vamos ver. Tenho aqui estas folhagens a imitar azevinho. Também tenho estas bolinhas. Fui ali procurar. Isto são enfeites da árvore de Natal. Isto é um cogumelo, isto é uma estrela. Tenho aqui umas luzinhas. Tenho aqui uma casinha. É só uma. Também tem luz. Ó. É gira. E tenho aqui umas flores brancas. Que se calhar até fica bem. Fitas não tenho. A única coisa que eu tenho é estes pedacinhos. Aqui. E este pedacinho aqui verde. Mas também não chega na totalidade. Aqui por baixo chega um pouquinho de calor, mas aqui em cima não. Portanto, eu se colocar daqui para cima não tem problema. Eu acho que vou começar por isto mesmo. E vou colocar aqui. Eu vou ter que colar isto, senão não segura. E a cola quente é uma coisa que depois sai bem. Mas não vou colocar muita. Estas flores, se calhar ficava giro aqui. Eu acho que vou colocar as luzinhas. Isto é assim um fio. Pus as luzinhas aqui por cima. Tenho esta casinha. Se calhar
Vou colocar aqui no canto. Aqui esta pinha. Agora, isto aqui nem é preciso colar, isto não cai. Se calhar outra pinha aqui. Também não cai. Tenho estas bolinhas. Posso colocar umas pinhas mais pequeninas. Acho que vou deixar assim, agora é de dia, não dá para ver muito bem a luzinha, mas eu vou aqui acender. Será que dá para ver? Depois à noite eu mostro. Também ainda fui fazer uma coroa para colocar à entrada da porta. Eu usei ali uns vimes e estou a usar azevinho e cedros. O azevinho nesta altura está lindo, com as bolinhas vermelhas, e vou usar também algumas pinhas e está a minha coroa feita. Também aproveitei para fazer estas casinhas para colocar na outra cozinha. Eu fiz as casinhas com cartão, depois colei um papel dourado no meio, dentro, quer dizer, vocês já vão ver, colei-as e pintei-as de branco. Eu fiz-las mais estreitinhas porque eu vou colocá-las em cima do balcão da outra cozinha, mas isso depois eu vou mostrar mais em detalhe no outro canal. Ainda fiz umas bolachas, aquelas bolachas tradicionais do Natal de gengibre. Eu tirei a receita da internet
mas eu já tenho uma receita de bolachas de gengibre no canal. Eu vou usar estas formas, estes cortadores de bolachas, que foram enviados por uma seguidora. Ela deu-me a coleção dela e tem vários desenhos, vários moldes. Eu vou escolher alguns e fazer as bolachas. Eu dobrei uma receita que encontrei. Eu usei 500 gramas de farinha. Deu estas bolachas todas. E para as decorar, eu derreti chocolate branco, chocolate de culinária, e usei corante para fazer as cores, e agora é só decorar as bolachas. Eu fiz alguns saquinhos com bolachas para dar. Agora que já está praticamente noite, agora já podem ver melhor como é que ficou a minha lareira. Quero que vejam que não é preciso gastar em coisas de decoração para nós entrarmos no clima de Natal. Quem entrar aqui em casa vai sentir já o clima de Natal. Obrigada por acompanharem e até ao próximo vídeo. Tchau!